O documentário da prisão, criado e escrito por Catherine Tate, se passa na prisão feminina fictícia, HMP Woldsley, onde as detentas, pelo menos três interpretadas por Tate, ensaiam um musical dirigido pela ex-estrela de EastEnders, Cheryl Fergison. Você gosta de piadas de cocô? Se a resposta for não, talvez dê uma chance ao Hard Cell. Mesmo que a resposta seja às vezes, dependendo do contexto, você pode ter dificuldades. Somente se a resposta for um sim enfático é que os dois primeiros episódios da nova comédia Netflix de Catherine Tate provavelmente farão seu barco flutuar. Há uma piada sobre uma mulher que sofre de diarreia no banheiro de sua cela, enquanto seu colega de cela faz uma cena para a câmera. Há um episódio inteiro sobre o encanamento dando errado. Há uma longa piada sobre um personagem tentando fazer outro dizer número 2 na câmera. Tudo junto, é demais. O que pode ser dito da série como um todo? O documentário se concentra em uma prisão feminina fictícia, HMP Woldsley, explorando a vida de sua governadora Laura, interpretada por Tate, seus guardas, um dos quais é interpretado por Tate, e seus presos, sim, você adivinhou, vários dos quais são interpretados por Tate. Laura, que vem de eventos, acredita que a criatividade leva à reabilitação e contrata a estrela do EastEnders, Cheryl Fergison, interpretando ela mesma aqui, para dirigir os presos em um musical. Eu tenho que salientar aqui que a série fica melhor à medida que avança, os personagens são desenvolvidos, o enredo avança e a comédia fica em segundo plano no drama. Mas esses primeiros episódios são difíceis de assistir, com todas as piadas sendo fortemente sinalizadas e depois extraídas para o esquecimento por todo o seu valor. Às vezes, isso se torna uma comédia assustadora, menos a comédia. Uma piada central nos dois primeiros episódios mostra Fergison sendo repetidamente chamada por seu nome de personagem de EastEnders, Ritter, um pouco que funcionou perfeitamente bem para Shaun Williamson, ou Belry, na sitcom de 2005 de Rick Gervais, Extras. Os problemas são aquele, todos os personagens aqui acham hilário, diminuindo ativamente seu impacto, e 2, isso foi em 2005. Tudo sobre esta série parece tarde, desde os personagens envolvidos em uma cantoria de Deixe o Cornetto para um documentário, você pode acreditar nisso? Olha para a câmera. Ele também nunca consegue utilizar totalmente sua configuração de prisão, a não ser como uma maneira de fazer com que um grupo de personagens, principalmente femininas, interaja. A crença central de Laura de que a criatividade leva à reabilitação é redundante aqui porque, além de alguns presos essencialmente mal-humorados e mal-humorados, nenhum dos personagens está realmente precisando de redenção. Eles continuam falando sobre todos os crimes violentos que cometeram, e como isso é de sua natureza, mas eles nunca exibem essas tendências. É claro que Tate estava indo mais para uma vibe de centro comunitário, que se encaixa no espírito de Laura, mas parece uma oportunidade desperdiçada, tanto cômica quanto dramaticamente, não ter os personagens se comportando mais como criminosos. Pode-se imaginar um mundo em que uma potencial segunda temporada aprimore elementos como esse que funcionem, abandone o humor forçado e aumente a taxa de piadas para que todas as piadas não precisem ser tão prolongadas. Só o tempo irá dizer. Mas, independentemente de tudo isso, os devotos de Tate provavelmente se apaixonarão por este mundo e esses personagens, e esperamos que o façam. Esta série encontrará seus fãs, disso tenho certeza. Ele simplesmente não pode, por enquanto, me contar entre eles. Parece terrivelmente datado, com humor de banheiro sem fim, vômito, vibradores de barro, piadas de peido, e uma piada profundamente cansativa sobre número 2, e uma abordagem de muck doc que só poderia ser descrita como gervaisiana.